A cultura popular do sertão nordestino fez as paisagens semiáridas desse bioma serem cantadas em verso e prosa ao longo da história. Essa terra de pedras gigantes, canyons, cavernas cheias de vida e animais nunca vistos em outras regiões, é o endereço de um misterioso deserto verde. A Caatinga pode ter uma aparência frágil, mas de frágil ela não tem nada. Símbolo de resiliência e adaptação, nela tudo se molda às condições de vida com pouca água. Chamada de bruta, seca ou cruel, ao cair das primeiras chuvas, ela ressurge bela e exuberante. A Caatinga é o único bioma exclusivamente brasileiro e ocupa aproximadamente 10% do território nacional. Ela abrange os estados do Piauí, Ceará, Maranhão, Rio Grande do Norte, Paraíba, Pernambuco, Sergipe, Alagoas, Bahia e parte do norte de Minas Gerais, fazendo limite com outros dois biomas do país, o Cerrado e a Mata Atlântica. O nome Caatinga é de origem tupi-guarani e significa mata branca, referente à vegetação que, no período de seca, fica com aspecto esbranquiçado. A Caatinga é um dos biomas mais antigos do Brasil. Aqui, onde encontramos esse solo e essa vegetação, há milhões de anos foi o fundo do mar. E depois, uma imensa floresta tropical, como a Amazônia. Com o fim da era glacial, a floresta também se foi e ficou a Caatinga como se conhece atualmente. Há registros dessas mudanças nas rochas, no solo e dentro das cavernas. E eles podem nos dar muitas informações sobre esse bioma e a vida de seus antigos habitantes. Aqui, a vida selvagem desafia a seca no coração do sertão nordestino. Na maior parte do ano, raramente cai uma gota de chuva. Num lugar em que a sobrevivência é uma batalha difícil, encontramos algumas das paisagens mais intrigantes de todo o Brasil. Lajedos e serras escondem as cavernas e guardam vestígios do homem pré-histórico. Como uma miragem, as formações rochosas se repetem, traem a visão e iludem o caminho dos aventureiros de primeira viagem. Em períodos com temperaturas mais amenas, as árvores da Caatinga voltam a ser verdes e poucos dias de chuva são o bastante para que a vida se renove. As plantas da Caatinga podem ser usadas como alimento ou remédio e têm grande potencial para o desenvolvimento de medicamentos. Música.
Geralmente mostrada nos filmes como um lugar pobre e árido, muita gente pensa que na Caatinga não existe biodiversidade de plantas e animais. Mas aqui, a vida resiste com estratégias de sobrevivência que surpreendem até os mais experientes biólogos e cientistas, e possui muito mais a contribuir para as riquezas do país do que comumente se imagina. O clima da Caatinga é semiárido, registrando temperaturas médias entre 25 e 30 graus Celsius, com 9 meses de seca e apenas 3 meses de chuva ao ano. Um lugar seco e quente, que nos meses de maior estiagem pode chegar a mais de 50 graus. A presença de um período chuvoso, contudo, não significa dizer que todo o ano chove, já que as chuvas são bastante irregulares ao longo dos anos. A média pluviométrica deste bioma gira em torno dos 600 milímetros por ano, sendo a média mais baixa do Brasil. Mas outros ambientes semiáridos no mundo, quando comparados com a Caatinga, não têm nem a metade da biodiversidade existente por aqui. Os animais também são influenciados pelo clima. Durante um período longo de estiagem e muito sol, eles se recolhem à procura de abrigo e seus períodos de atividade se concentram no início e no final do dia. Os fenômenos climáticos como El Niño e La Niña têm uma grande influência na Caatinga, pois provocam períodos mais longos de seca. Nesses períodos, temos a impressão de que ela está morta. A alta temperatura baixa o nível dos rios, faz com que a vegetação perca suas folhas e que o solo fique mais seco. Quando as chuvas acontecem, por outro lado, a Caatinga ressurge e explode rapidamente num verde forte e brilhante. Mesmo pouca água é suficiente para esse bioma alimentar suas espécies vegetais e animais. Mas as paisagens daqui não são homogêneas. É como se houvessem vários tipos de caatinga, dependendo da quantidade de chuvas recebidas em cada uma. Os solos da Caatinga variam de região para região, sendo mais comum os solos arenosos e pedregosos. O relevo é formado por planaltos e depressões. Como esse bioma é muito antigo e já foi fundo do mar, há incidências de solo cristalino e sedimentado, dificultando a absorção de água. Além do clima e do solo, o relevo tem uma importância fundamental na distribuição de chuvas. Onde chove mais, há formações florestais. Onde chove menos, há uma vegetação mais espaçada, com o predomínio de cactos. No relevo da Caatinga também se encontram os lajedos, rochas muito duras de calcário, com milhões de anos de existência. Essas rochas sofreram a ação da natureza através do sol, chuva e vento, provocando erosões e rachaduras, transformadas em grandes captadoras e armazenadoras de recursos hídricos. Elas funcionam como um grande ralo. A água cai e escorrega pelas fendas, abastecendo o solo ao redor. Além dos lajedos, aqui também se encontram as cavernas, formadas pelas erosões do solo sedimentado. Elas são conhecidas por serem abrigos de animais e há milhões de anos
serviram de morada para os antepassados do homem moderno. Até os dias de hoje, é possível ver os registros dessa época perpetuados nas pedras. Um enorme emaranhado de troncos, raízes, cipós, galhos e espinhos formam uma cerca viva que não permite que se adentre na mata. Uma grande mistura de árvores e arbustos retorcidos como cactáceas espinhosas. Esse é o tipo de vegetação predominante no bioma. A caatinga apresenta uma vegetação própria, adaptada ao clima semiárido, com plantas que se adequaram à escassez de água por longos períodos. Elas conseguem armazenar água em suas raízes e é por isso que, mesmo durante a estação seca, conseguem produzir folhas e frutos. Armazenar água é uma estratégia extremamente importante para que a planta consiga sobreviver num ambiente que vai ficar cerca de 9 meses sem chuva. E os cactos são especialistas nisso. Considerados plantas arbustivas, eles nascem e perseveram no solo seco. As raízes dos cactos são pequenas e superficiais, mas captam muita água, mesmo com pouco volume de chuva, e a armazenam no caule para sobreviver o ano inteiro. Aqui existem cactos de vários tipos e formas muito resistentes à estiagem, como o xique-xique, o coroa de frade e o mandacaru, servindo de fonte de água e alimento na época de seca. Curiosamente, o mandacaru possui uma flor branca que só abre durante a noite para a polinização e gera um fruto nutritivo para os animais que habitam a caatinga. Uma característica muito comum nas plantas da região são suas formações espinhosas. Suas folhas reduzidas na forma de espinhos amenizam a perda de água. Na época da seca, os arbustos costumam perder as folhas quase que totalmente para evitar a evaporação e muitas plantas entram em estado de dormência. No meio dessa vegetação emaranhada, encontramos uma das árvores símbolos da caatinga, o juazeiro. De porte médio, ele está sempre verdejante, com crescimento lento, mas duradouro. Existem exemplares que podem viver 100 anos e alcançar 15 metros de altura. O juazeiro possui um sistema próprio de absorção de água, tirando do subsolo o que necessita para viver. É encontrado normalmente isolado na natureza, sendo uma espécie solitária, com uma copa grande que atrai pela sombra abundante. Ele tem um caule retorcido e grosso e seu fruto é conhecido como juá. De cor amarelada e casca fina, é comestível e com sabor ácido e doce. Com tantos atrativos, o juazeiro é considerado uma ótima parada de descanso para os habitantes da região. Existe um outro tipo de vegetação nesse bioma, a caatinga arbórea. Nela há o predomínio de árvores que podem chegar a até 20 metros de altura. Nessas regiões, o solo tem mais nutrientes e uma quantidade maior de água, o que dá condições para que essas plantas se desenvolvam e formem uma verdadeira floresta no semiárido brasileiro. A beleza da caatinga está no seu grande poder de transformação e adaptação. Um exemplo interessante é a carnaúba. Ela cresce na beira de rios e lagos,
aproveitando sua altura para pegar água do fundo de lagoas e rios, mesmo que secos. Da carnaúba, tudo se aproveita, desde a palha que se forma das suas folhas até sua cera, muito conhecida pela população local, e também usada industrialmente na fabricação de pisos, ceras automotivas, tintas e vernizes. A Caatinga abriga centenas de espécies animais, entre mamíferos, aves, répteis, anfíbios e insetos. Eles possuem adaptações para sobreviverem em um local com um período muito longo de seca e outro muito curto de chuvas. Eles também demonstram uma grande amplitude de nicho alimentar, ou seja, a capacidade de consumir os alimentos típicos tanto de uma época como de outra. A fauna da Caatinga tem um ciclo reprodutivo acelerado. Os animais aproveitam o período chuvoso para se reproduzirem no período com a maior oferta de alimentos. Outra adaptação dos animais desse bioma é a capacidade de migração nos períodos de seca. Os peixes da Caatinga são um caso à parte, já que vários riachos secam no período de estiagem. Uma das estratégias usadas por eles é colocar os ovos na estação chuvosa. Eles irão eclodir somente de um ano e meio a dois anos depois. São ovos extremamente resistentes à desidratação e só encontrados nos peixes desse bioma. Em termos de adaptação para o período de secas, os anfíbios também têm estratégias especiais. Como eles precisam de ambientes úmidos para sobreviver, eles se enterram durante a estiagem e entram em estado de estivação, ou seja, reduzem o metabolismo entrando num estado de dormência. Além do poder de se adaptar à falta d'água, a maioria dos animais possui uma camuflagem que os funde na paisagem semiárida. O acelerado processo reprodutivo, o metabolismo alimentar adaptado e até uma dieta desenvolvida para sobreviver aos dias de estiagem fazem da fauna da Caatinga uma das mais incríveis do país. No topo da cadeia alimentar se encontram mamíferos, como a onça-pintada, a onça-parda e a jaguatirica, animais que precisam de grandes espaços para caçar e conseguir alimentos. Por aqui também se encontram o pássaro alma de gato,
cateto, o macaco prego, o papamel sempre em busca de alimento, o gavião preto e o simpático tatu-bola. Símbolo da Caatinga, ele é conhecido pela sua capacidade de escavar buracos e de se enrolar dentro de sua carapaça, assemelhando-se a uma bola. A água é determinante para o funcionamento desse bioma. A partir dela, tudo por aqui renasce e prospera. A hidrografia da Caatinga é composta por diversos rios, com destaque para o Parnaíba e o São Francisco, rios que desaguam no oceano e são de extrema importância para este bioma. Por apresentar um clima semiárido, a maior parte dos riachos e lagoas desse bioma são intermitentes, pois desaparecem temporariamente no período de seca e reaparecem na estação chuvosa. A ciência chegou na Caatinga, trazendo um conjunto de tecnologias e processos para a introdução de práticas sustentáveis na região. A difusão de boas práticas para manejo do solo e para restabelecimento da mata nativa compreende diversas iniciativas em curso. Há estudos sobre as essências da Caatinga para uso medicinal, conhecimentos tradicionais que vêm dos povos que manipulam essas ervas há muitas gerações e que começam a ser comprovados pelo método científico moderno. Uma ciência que vem da vivência dos brasileiros e da sua busca diária por soluções naturais para uma melhor qualidade de vida, o alívio de males e a cura de doenças. Com um maior conhecimento sobre as riquezas e potenciais do bioma, o setor produtivo está cada vez mais engajado no combate à degradação, bem como na valorização do conhecimento tradicional da população que habita a Caatinga.